Oh, Fernando, eu sei que não estás a ouvir, não sei, olha, não sei que não podes falar, mas olha, eu fui ver a tua live e a tua live está uma miséria, mano. Foda-se, está tudo bugado, cara. O vídeo que tu postaste aí no chat está tudo bugado. Ainda por cima puseste a música. Tens que rever o Streamlabs. Eu acho que está já. A tua taxa de byte é muito alta. Está muito friso aquela cena. Podes ainda não fores comprar um microfone, mano. Pô, estou fodido. 107. Olha que eu já recebi os 125 € do Costa, cara. Tu também já recebeste, cara. Por isso, aqui vesti no 07, cara. Também é pessoal a vir com a gente aqui. Sim, eu vi. Eles vão parar ali, mano. Tu estás aonde, ó, faz de conta? Eu não te vejo. Ah, estás Estou em aqui baixo. embaixo, quase ao pé das Oh, casas. caralho, estás fodido tu. Nem há aqui motas, não há aqui nada. Não. Eu e o Fernando conseguimos chegar antes destes dois marrecos ali. Estamos mais alto do que eles. Eles contornaram. Te equivaram. O outro também equivou. Os dois equivaram para a esquerda, mano. Ah, caraca, que eu já estou a levar tiro. Foda-se, sério, mano. Vai tomar no cu, cara. Foda-se. É sério, eu sou sempre o Cristo, mano. Foda-se. É sério, eu sou sempre o pinguim nessa história, cara. Foda-se. Sou sempre o pinguim, cara. Pinguim desgraçado. Cuidado que esses gajos vão vir rushar para nós. Só estou a avisar que é para toda a gente se pôr a tabela. Mira 4 aqui em cima. Mira 8 aqui comigo. Vou ficar com ela até vir o primeiro para dropar.
Foda-se, a sério. Olha, mira 8 e mira 6 aqui nos dois no mesmo sítio. E tem uma granada. Mira 8 e mira 6 aqui. Quem é que chegou? Hoje. Oh, Braga, está tudo bem? Baga, baga. Foda-se, Braga. Dá para entrar aí com vocês? Dá, dá. Logo a seguir, minha frente. Posso ver. Logo a seguir já dá para entrar. Tá bom. Alguém pode streamar para o Baga? Eu não posso, senão a minha live vai tudo coragem, mano. Eu vou, eu posso ficar aqui à espera. Se não vais, olha, vais aí no chat, no Discord. Eu vou ir ao teu Twitch. Não, não é Twitch, lá em cima, okay. Lá em cima no meu Discord, está aí um canal que é Lives e Canais. Vais lá e vai buscar o meu link. Ok. Está lá o meu link do Facebook. Foda-se. Ninguém viu uma Vector, nem nada. Pepe avisou. Não. Cuidado com esses gajos. Cuidado com esses gajos, mano. Eu vou para ali. Que eles devem estar à nossa espera ali, mano. Anda, faz de acontecer aí, senão está fodido. Qual preto aqui? Ah, eu queria uma Vector, mano. Quatro X. Bicicleta. Tu és da onde, Baga? Sou do Baleal. Aonde? Perto de Peniche. Ui, lá embaixo, caralho. Eu sou de Vilhão do Castelo, mano. Foda-se, lá em cima, caralho. Foda-se, caralho. É uma música, como é que é? Lá embaixo, lá embaixo, lá em cima, lá em cima. Como é que é aquela música? Foda-se. Vai em cima, vai abaixo? É, vai acima, é isso, vai acima, vai abaixo. É uma música que se usa muito nas discotecas, mano. Não sei, não sei à noite. Yes. Não faço discotecas. Eu sou obrigado. Minha vida não me permite. Está aqui VSS, Terry. Já tenho, tem ali um silenciador aqui em cima, mano, para quem quiser. Mira 6 aqui. Foda-se. Agora é VSS para todo lado e...
É Vector essa porra, tô no ar. Gaja voar do seu. Quando se essa merda vai fechar aonde, caralho? Uma seta. Tá aqui um carregador. Pegando outra smoke. Bora, Fernando. Quantos kits eu tenho? 3, chega. Eu não consigo pegar em mais nada, mano. Foda-se. Também tem uma porrada de granada, mano. Vou ter que tirar uma, foda, estou fodido com isto. Oh, foda-se, o Fernando passa à frente a uma vitória. Ah, não, eu faço de conta. Eu? Sim, tu passaste. Não aqui ainda. Então quem é que entrou aqui dentro dessa porta? Foi o Fernando, se calhar. Foda-se, passou em frente a uma Vector e não viu nada, nem apontou nem o caralho. Estou fodido com isto. Olha, o que é porque eu preciso? Eu não preciso mais de nada, mano. Eu estou full. Agora preciso é da bala nova. Oh, não. Não sei se está aqui, se não. Quem? Eu não sei onde é que vai parar essa merda. Mas eu vou para aquele galpão que é mais seguro. Da outra vez acabou aqui nesse galpão, mano. Vamos lá ver se acaba aqui. Tem que tentar uma granada fora. E eu não queria, cara. E eu não queria. Era fixe subir ali naquele canto. Não se vê ninguém, mano. Vem lá um avião. Vais trazer gajos. Aqui, balas aqui, teu. Eu sei, eu já tenho balas. Precisava de um saco, 3 pelo menos. Esses gajos que vêm no avião, se não vão cair aqui em cima. Se cair e cair em cima do telhado, mano. E o Fernando está deitado de fora, esse caralho. Olha, já saltou. Já saltou? Então vou saltar em cima já, do telhado, já, mano. Mas não vem para aqui. Não? Não, o gajo deve ir para ali.
mais ou menos. Já, yeah, está lá aqui. Não, o gajo não vai cair lá. Ou vai? São dois. Vai cair, vai, onde eu marquei. Mais ou menos. E está o outro em baixo, acho eu. Estou falando de pensar que ninguém o vê na moiteira. A verdade é usar moitinho agora, cara. Tens que andar mais para frente, Fernando. Vê-se os teus pés. Ele foi cagado, de certeza. Ei, o tanto, como é que estás, meu friend? Anda para a nossa beira, cara. Anda para dar saber, tem aí gente para jogar, cara. Anda então. Esconda-te numa moiteira. Faz o conta. Terry, vamos ganhar aquelas casas lá em cima. Tenho a impressão que está lá um gajo. É? Eu estava a esperar que fechasse um bocadinho, cara. Não sei se não está lá alguém já. Amanhã fui trabalhar. Parece estar tudo fechado. Não estou a ver onde é que eles estão. Mas estão para ali. Olha o drop, olha o drop. Ah não, não é drop, é balão, cara. É balão, eu vi um balão no ar. Tem lá gajos pendurados que eu estou a ver. Eles vão cair aqui em baixo, de certeza. Já estão a cair, cuidado. Já caíram um gajo, né? Caíram ali onde estávamos, cara!
que é que faltam aí? Alguém pegou num buggy. Alguém pegou num buggy e fugiu. Não estou a vê-lo. Ah, caralho! Vem aqui para mim. Ah, filho da puta, foi um de longe, caralho. Foda-se, estou fodido com isto. Não chega os de perto, agora tem que... Eu sei, eu vou para a zona. Caralho, não chega os de longe, quanto... não chega os de perto, quanto mais os de longe. Também tem que levar com eles, cara. Está fodido, não é? Está a vir o carro, está a vir o buggy. Está a vir o buggy. Já estou na zona. Aqui dentro da gaiola, tem gente. Tem dois gajos aqui dentro da gaiola. Morreram. Olha o Fernando, olha o Fernando. Mete uma smoke, mano. Senão o Fernando morre. Tem gajo ali, naquela casa. Tem gajo de golas em cima. Foda-se. Sai de caramelo. Vindo para baixo. Estamos muito mal, já te digo. Vai haver gente até o caralho. Estamos fodidos.
Ah, filha da puta, tem um gajo atrás de mim, mano. Tá ali, mano, tá ali. Pô, tem outro. Foda, tô fodido. Tem uma porrada deles. Estamos fodidos. Ah, fodeu-me. Foda-se. Está à tua frente, Fernando. Isso, boa. Tem outro. Está fodido. Agora vai salvar o amigo. Pois já está a salvar o amigo. Não vais para aí, faz do conto. Vais levar um tiro. Se quiseres vir, vens para mim, mano. Estão os gajos a olhar para ti, da casa, e estão os gajos lá em cima, mano. Cuidado. Pois, isso é que eu estava a estragar. Tem gajos de todo lado. Cuidado, cuidado. Lança o teu smoke. Tens que tirar o teu smoke, mano. Não tenho mais, não tenho mais. Foda-te, estou fodido contigo. Quantas smokes é que queres que eu traga? Duas só. Então, e já gastei duas. Foda-te. Vou ficar para o Fernando e eu estou agora. Foda-te, tens uma sorte do caralho se não levamos tiro, caralho. Foda-se. Tens uma sorte do caralho se não levamos tiro, mano. Foda-se. Caralho, que sorte do caneco, mano. Foda-se. Fudiste a equipa toda, até diz a verdade. Foda-se, caralho. Não, tinhas que se foder aqueles gajos de trás, caralho. Não é? Aqueles gajos tinham que se eliminar, mano. O Fernando tocou um. Pronto, não se tocou o segundo. Ora bem, quem é que está aqui? Oi, espera aí. Não, Ayrton. Ayrton. Ayrton, tem aqui o gajo baga que está aqui à espera, mano. Já muito! Aí. Qual, escreve o teu nome aí no chat, mano. Já tá, mano, é o mesmo que tá. É o mesmo. Aonde? Do Discord. No chat do Discord? Não, é o mesmo nome do Discord. Ah! Ok, já entendi. Ok. Ctrl C. Ctrl V. Já está aqui. Fica. Foda-se. A cada vez que jogamos, temos que jogar esse mapa. Foda-se. Caralho, está de professora. Hoje vamos aprender o AIOU. Hoje vamos aprender o AIOU. Estamos num sítio muito mal. O melhor sítio era a casa daqueles caras.
um gajo connosco. Acho eu que é, eu só um. Ele vai ali mais para a esquerda. É só um. Estou no bunker. São dois no. Um no bunker. Um no bunker e outro no bunker. Já arrebentaram aquilo. Já arrebentaram e vou por aqui então. Eu vou fodê-los daqui, mano. São quatro, são dois só, não é? Um no bunker. Um no bunker só? Pronto. Sim. Boa. O outro que caiu mais atrás, mas não sei se está feita com ele. Eu não tenho nada, mano. Eu também não. Mas boa, fight! Que arma, mano? Devagar a chegar aqui. Devagar a chegar aqui. Devagar a chegar aqui. Senão vocês vão foder essa merda toda. Está ali à frente o gajo já. Eu disse, pá. Tem outro! Putz, caralho! Amor? Vou deitar isso fora. Vamos ver os amiguinhos. Vou começar a sair. Eu ouvi duas granadas, caralho. Fui eu que explodi o outro lado. Tá aqui gajo, caralho. Foda-se. Eles entraram pelo outro lado. Eu já estou cá fora, estou a voltar a entrar. Foda-se, já vai cair o gajo, caralho! Não cai o gajo, caralho! Está no chão, mano. Vai salvá-lo. Mais do que um. Foda-se. Uma mata deles, mano. Foda-se, eu já estava cá fora. Estou fodido com isto. Calma. Está mesmo em baixo, mano. Mesmo em baixo. Ao virar à direita. Viras à esquerda, está ali. Viras à esquerda, está ali. Boa, caralho! Falta um! Falta não? Algum? Não, não, já está, já está. Já está tudo. Foda-se. E eu estava à espera lá, desse gajo, mano! Já estava lá fora, mas estava lá em cima. Eu estava à espera desse gajo, mano! Foda-se. Eu estava à espera dele. Para curar. Ah, vocês têm aqui loot. Eu estava à espera daquilo, mano. Foda-se, puta que pariu lá isto. A zona ficou aqui. Foda-se. Também que luta de merda, mano. Foda-se, juro-te.
Meu, não tem nada de jeito. Ele queria acabar comigo, o outro, mano. Ele perdeu tempo. Se não perdesse tempo a vir querer me matar, está a entender? Ele se calhar salvava o amigo e depois estavas fodido. Ele quis ser guloso. Quis ser guloso e fodeu-se. Bem, bora mais é vazar. Vazar. O que é que há aqui, mano? Foda-se, top. Nem cor em ataque que eu tenho. Vamos vazar, mas vamos vazar para outra gruta, cara. Anda para aqui, anda para aqui. É por aí que eu ia. Quando eles começaram a ser rushados. Isto foi para onde eu saí, acho. Não, tu não saís por aqui. Tu saís pela outra porta. Anda por aqui, anda por aqui. Anda por aqui. Estamos na zona. Foda-se. Gás para descer é sempre um bug do caralho. É, ali parece que não. Está tapado o buraco. Olha. Abriu um buraco. Sim, não é o buraco está fechado. Foi para o teu lado. Foi aqui este lado. Foi para aí? Não foi. Achas que não? Não foi, foi para ali, mano. Foi para aqui, para esse lado. Foi no ponto verde, acho eu, não? Eu não ouvi a granada ali. Bora. Fechou? Sim, anda comigo. É bomba. Pô, tô com uma fome. Foda, parece que eu não como há séculos. Temos que deixar, hein? Já, vê lá, se não temos ninguém nas costas, por exemplo, podemos ir devagarinho. Tem um gajo lá em cima! Foda-se, bom tiro. Tem gajo! Shit! Tem outro gajo! Onde? Aqui à minha frente! Pô, até se era bot. Não acredito. Espera só. Olha aqui, costas. Pois. Cima. Já vi. Foda-se, cara, já acertou bem, preciso de coragem. Acontece. Vai para trás, recua. Entra para a zona, que esses caras vão ficar fora, mano. Entra para a zona. Não, preciso de curar. É melhor ter cover nas casas. É melhor ter cover nas casas que dos... do que ficar aí sem. Foda-se, mas eu estou com um SKPS, nem nunca joguei com esta merda. Tem lá tem algum capacete de dois? Tem aqui uma X3. Já tenho. Só preciso de um capacete de dois.
Foda-se, só dá para entrar ali. Não faças barulho, não faças barulho. Porquê? Não está aqui ninguém ao pé, pé de nós? Não, eu queria apanhar esses gajos, mano. Já ouvi. Foi, estamos muito mal aqui, mano. Não gosto. Eu não sei capacete. Um gajo ali? Foda-se, estou farto de acertar. Foda-se, 3 tiros não caiu, mano! Foda-se! 3 tiros, olha, tem gajo atrás! Olha, costas, costas. Olha lá o gajo. Eu vou para o Dome, mano. Aqui, está aqui. É, eu sei, sei. A minha marca. Isto é de KPS, está horrível, esta merda. Consegue jogar com isto? Fiz um capacete, foda-se. Anda para aqui. Essas escadas. Drop aqui ao pé de mim. Pô, deve ter um gajo aqui, man. Tem gajo atrás de mim, man. Quer chegar um bocadinho mais para aqui? É, tem que ser. O dom está fodido. Drop está ali. Só vou lá o drop, mano. Foda-se. Tem que saber. Temos aqui gajo acho à nossa direita. Tentar. E lá em cima? Acertou-lhe? Olha, alguém está a esperar aqui atrás. Foda-se, tem gente lá em cima, caralho. Eu sei, eu disse, está no meu ping. Foda-se, tem gente lá em cima. O meu ping outra vez? Estou a continuar, estão a dar a volta. Estou a dar a volta. Eu acho que nós não disparamos nos próximos tempos, que senão vamos estar a dar a nossa localização. Está aqui um gajo comigo! Aqui, à minha beira! Aqui, por trás da minha casa! Já ouvi, já ouvi. A down? Fucking campers. Quem é que está dando? O gajo está atrás da tua casa. I'm safe, bro. I'm safe. I'm not safe. Não. Ah, filho da puta! Boa, down. Cara! Down, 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 down. Calma. Acaba preciso de um capacete só, mano. Acaba, acaba. Só precisa da puta de um capacete. Boa. Força! Entra cá para dentro. Puta! Puta, foge. Ah, que vamos morrer todos, caralho! Ah, não acredito, mano! Não vem com a puta da granada, caralho! Não olha é para cima, fando! Puta que pariu lá isto! Parecia uma bosta a cair, mano. Foda-se. É sério, mano. Foda-se lá, na hora que eu entro para dentro da casa, mano. Que tiveste muita sorte, tu. Foda-se. É sério, cara. Deve ter aqui algum capacete. Está aqui um pesquinho. É sério. Só preciso de um capacete bom, foda-se. Pega, pega no meu, cara. Já está. Foda-se. É sério, que sorte do caneco, mano. Esta hora deve estar fardado a sair, caralho. Está mais para a direita, mais para a direita. Mais para a direita. Olha, cuidado, vai cair da tua casa, caralho. Sai, caralho! Vai por uma casa que já partiu! Vai por uma casa! Sai, caralho! Sai daí! Não grites, mano, tem calma. Tem calma, não vai te cair em cima, caralho! Foda-se, não grites, mano. Foda-se! Foda-se! Ah, caralho!
Olha, em cima da tua casa, pum, ias morrer como então, um sapo. Há um bocadinho também que eu ia em cima da casa e não morri. Pois, pô, tiveste sorte, era o último agora. Era o último delas todas. Tiveste uma sorte do caralho, estás todo cagado, caralho. Foda-se. Levei com ela em cima, mano. Foda-se. Que sorte, mano. Que sorte. Aqui vai cair toda a gente. Não grites. Vais para ali, vais para ali. Não grites. Foda-se. Se eu não gritava, ele não saía dali. Foda-se. Ele ia pisar aí daquele buraco. Ia levar com a bomba como eu levei. Obrigado. Ayrton, um grande abraço. Obrigado. Amorim Rodrigues, um grande abraço. Obrigado pelo gosto. Um grande abraço. Souza, não, o Pedro Souza não está. Eu vou ter que pagar no barco. Deve ter para aí um barco à direita ou à esquerda. Olha, tem um gajo connosco à esquerda. Olha, mas vai... vive? Tem um barco ali à beira-mar, mano, do lado esquerdo. Ah, tem outro aqui, mano. Vindo para o barco. Vocês vão levar tiros. Epá, eu vou ir para o barco, é rico. Foda-se. Eu para levar tiros tu também levas. Foda-se, eu sempre passo. Não grites, pá. Foda-se. Estou fodido. Já está. Anda. Quem não falta? Não vai ninguém. Não vai ninguém? Eu, Fernando. Não. Fernando está no carro. Qual carro? Ah, está aqui comigo. Fernando está onde, caralho? Fernando está aí a voar em cima de ti, meu. Ah, foda-se! Vai fundo, Terry. Prega a fundo? Vai fundo, e salta. Foda-se, que foda-se. É, prega a fundo, caralho! Foda-se, foda-se. É não, grites. Não grites, cara. Foda-se. O rapaz já matou e tudo. O quê? Cuidado, tens um gajo contigo, oh baga. Yes, sir. É que eu meti de mute, senão não consigo ouvir nada.
quê? Não. Assustei-me. Pô, desse... quem te assustou? Sei eu, cara. Ó Bagas, tu tens um barco no porto à tua esquerda, acho eu. No porto mar, mano. Terry, olha aqui, marca aqui. E toma lá esta merda desta arma que eu já estou farto de andar com isso. Não, toma isso tu. Pronto, eu já estou farto de andar com isso. Também. Olha, Tiki está aqui, Terry. Está aqui. O quê? O carregador ampliado. Não, eu não tenho. Não queres esse? Fica tu com tudo. E é o X, não queres? Quero, estou fodido com o tempo. Então está aqui no chão, cara, o X. Olha, ainda por cima. Vocês viram uma equipa aqui, aqui é um gajo. Pois, eu te disse que havia um gajo aí. É isso que eu estou-te a perguntar, mano. Uma equipa ou um gajo? Oh, Terry, está aqui as balas, pá. Esqueci-me de dar as balas. Larguei aqui. Mas temos que ir. Opa. É para ti. Não, pá, esqueci. Não, temos que ir é para ele. Queres ajuda, oh, baga? Não. Certeza? Ora, tem outro 8x aqui. Vou pegar para o... para o Fernando. Fernando, queres o 8x? Negativo, afirmativo. Não dá? Não tenho nem ponta de um problema. Este é mesmo. Não? Queres, Fernando? A 8x? Afirmativo? Ok, já vou ter contigo. Xixi? Vou ter com ele para dar o 8x. Toma. Aqui está ela. Baleinhas, baleinhas. Baleinhas, baleinhas. Quantos kits? Tenho 3, chega. Quatro minutos. Estamos longe da zona. Temos que ir de barco. Aqui balão. Aqui balão. Está balão? Mete num sítio que um gajo pode voar. Eu queria era um saco daquelas grandes. Eu queria uma mira. Até eu te dei uma 8x. Não, uma mira, mas um redote. Eu deito aqui um redote. Ah, redote! Espera aí que eu vou te contar um. Não, eu deito aqui, ok. Eu vou te dar. Já encontrei. Tenho balão, mano. Eu até vejo acesso aqui, perdão. Não queres? Um silenciador. Ah, é serra aqui, perdão. Silenciador é serra. Vou até ver acesso aqui, foda. Vamos embora, perdão. Anda. Posso pôr o balão? Anda de barco para nós, man. Já está a tirar para ti, não? Espera aí pelo baga. Quem é que tem o balão? É ele que tem o balão, man. O amarelo? É o verde, o verde. Eu vou ter com o verde. Onde é que está com o verde? Não é o verde, é o laranja. Anda. Bora, laranja. Pá. Onde é que estás tu? Ah, estou o Fernando. Anda, Fernando, estamos à tua espera. Onde é que está o balão? Estou aqui, tenho eu aqui, caralho. Então espera aí, que estamos aí, ela está a esticar. Posso pôr o balão? Podes, meta. Não. Espera aí, que o Fernando já está aqui e o baga... Então vou pôr aqui no chão. O baga ainda está um bocadinho longe, mano. Já está a montar, baga, anda embora, caralho! Estou a ir, filho. Consegui mais rápido do que isto. Foda-se.
Ora, Skull, e coisa tem gente? Os já saíram de lá, não é? Skull, e coisa tem gente? Quer dizer, podemos saltar a... Isso fica longe aqui da zona. Podemos saltar aqui. Não, aqui também não. Aqui caiu gente. Aí pra onde? Pra aqui! Isso foi muito cedo, né? Vai chegar lá? Oh. Perfeito. Tá aqui a nada, o português está aí. Obrigado! Pedro Sousa. Jucimar, não, Jucimar. Jucimar, obrigado, um grande abraço. Obrigado pelo gosto. Cuidado que esse drop normalmente vai cair aqui, né? Eu quero o drop. Ah, não, vai cair lá no fundo. Foda-se, estou fodido. O que é, Portugal? Está de matozinho? Eu ficava aqui, mano. Está-se bem aqui, não está-se? Vão vir gajos dali. Eu sei que busca a Sam a gajos que foram para ali. Eles devem estar a querer vir para aqui para lutear. Vou checar aqui. Ah, não, mas deve vir gajo dali.
tenho que vir gajo da linha, é impossível. Terry, tens aqui silenciador de pistola. Não, não, já tenho, já tenho. Tenho que vir gajo daqui, né? Ninguém soltou lá, foda-se. Estou fodido com isto. Vem aí! Vem aí, vem aí, vem aí, vem aí! Carremota, carremota! Calma, mano. Com gritos. Vem pra aqui. Não. Mano, tenham calma, vocês não me acertam, caralho. Olha aí, mano. Manda-se uma nade. Calma, mano. Onde é que está o gajo do carro? Foda-se. Eu não percebo porque é que ninguém fala, mano. Putz, eu falei, eu disse, estão a vir. E tu és o único berras. O resto não fala. Alguém mandou-me uma nade. O Fernando não pode falar. Rui, faz de conta, mano. Não, eu não mandei a granada nenhuma, nem tenho granadas. Só tenho flash. Seu Berro, tens que baixar o meu som no... Já baixa? Tens que baixar mais. Pokébola! Haha, caralho! Apanhei! O Pokébola! Apanhei o monstro da pedra! Foda-se, para que é isto? Já apanhei o dois, cara, Fernando. Tu tiveste a tua kill e eu tive outra. Tô fodido com isto, caralho. Alguém precisa de uma mira 4? Tem aqui mira 8, mano. Foda-se. Eu vou para a zona. Cuidado nessa casa, Fernando. Tem aí gajos. Aí nessa casa amarela. Eu estou a ver como o Nanemac. Olá, Andreia. Andrei, um beijinho. José Jacinto Pinto. Sério? Tô fodido contigo. Pelo frente, tá caído. Vai, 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 caralho. Liga até smokes, mano. Foda-se, eu tenho smokes, mano, mas vocês estão muito longe. Estão ali em cima. Filho da puta, caralho. Foda-se. Piricos. Estão ali na minha pedra. Ok, matei este. Estava a meter com o michão. Tem cover nenhum já, mano. Foda-se. Sai daí, Thierry, sai daí. E o que é que eu quero fazer? Eu estou a tentar sair daqui, mano. Estou a tentar sair daí. Só colos de merda, mano. Foda-se. Estou a tentar sair.
Estou-te a dar cover, estou-te a dar cover, sai daí, sai daí. E o que é que eu estou a fazer? Estou a correr, mano, feito um coelho selvagem. Só não sei onde é que ele está. Está no negativo. Anda mais. Puta-se. Oh, caralho, mano. Negativo, mas não estou a ver onde ando. Ah, está negativo, que vai? Está atrás de mim, caralho. Foda-se, estou fodido. Vou ter que me lançar uma smoke aqui. Uma fake smoke. Está atrás de mim, o caralho do homem, pá. O gajo está a fazer luta a mim ou Fernando? Já, mano. Sai daí, bora, bora, bora. Eu acho que vias matar esse gajo. Ah, caralho! Vai-te foder. Oi, vai-me foder, cara. Opa, o que é que tu queres que eu faça? Onde é que ele está? Marca o gajo. Ele lá saiu, pá. Eu estou à procura dele. Já ouvi. Já ouvi. Foda-se, matei. Foda-se, ah, o caralho do homem, pá. Vai tomar no cu, mano. Não, tens que matar, meu. Vais fugir para quê? Conta lá mais, bora, segue, mano. Já o mataste, mano. Vai morrer para azul. Arranca, mano. Arranco! Com gasolina, mano! Foda-se! Gente ali em cima, na minha marca. Três gajos. Não tenho biriques. O gajo não tem ADE! O gajo não tem ADE, mano! Já está-me a tirar em cima. O gajo que eu matei não tem ADE, mano! Vai-me foder, caralho. Não, pá, não tem ideia o quê? Só se o Fernando tinha, eu não tenho. Ele não morreu, pá! Não. Ali. Está lá, está ali. Estou a ver. Ele já rodou para a esquerda. Sim, ele tinha ideia, eu te disse, mano! Olha lá. Estou a vê-lo à tua frente. Tens, tens biriques, tu? Eu só tenho que ter poucos, mano. Espera aí. Tens alguma bebida? Não estou a vê-lo. Espera aí, tem calma. Para cima, Terry, olha. Está aqui, está aqui, mano. Foda-se. It's down. Outro, outro, Terry, à direita. À tua frente. Eu sei, aqui eu sei. Nesta pedra. Eu vou fodê-lo, caralho. Não tem gajo da casa, pois não? Não tem gajo da casa, pois não? Mano, estamos só dois. Ele está lá. Sim, mas tem gajo da casa? Tem gajo da casa? Estás a ver o que é que eu estou a dizer? Eu estou a ouvir, tem o gajo da casa, mano. Opa, zona, foda-se. Mano, somos só dois e estás-me aqui a deixar sozinho sem necessidade. Tu tens bebidas? Tenho 4, 5. Então aí, podes-me dar uma? Já vou, estou aqui para tirar a boia da tempo. Aqui atrás de mim. Olha, já vou levar. Foda-se. Deixaste no chão? Aqui, aqui. Não, ainda não deixei-me no chão. Está aqui atrás de mim, mano. Estava a ver. Está aqui atrás de mim. Ah, filho da puta, como é que ele me viu aqui, caralho? Mete smoke, não tens smoke? Tens. Sim, mano, mas não grites, se faz favor. Foda-se. Anda para a smoke, mano. Não tenho. Foda-se. Foda-se. Tem bonita smoke e tu vazas da smoke, mano. Eu vazo da smoke porque já está a tirar para mim, cara. Foda-se. Biricos, não tem nada, mano. Corre para o meu corpo! Sozinho, mano. Corre para o meu corpo! Olha, já vai-te foder. Acho que você... Ô Diogo,
Boas, boas. Bom dia. Dão gritos. Dão gritos, meu. Aí ele não está habituado. Não, não está habituado. Eu tenho que baixar o meu som, mano. É. A opção é baixar o som, não é? Não grita. Aquele menos... Tens duas opções. Que é o Thierry baixar o som ou tu baixas o som. Vi, Portuga, vi, cara. Não. Tô cheio de fome, cara. Foda-se. Vou ver o que é que há no frigorífico. Resmos. Ó, oh, Diogo! Estou. Tu estás a jogar? Eu vou jogar agora. Estás a jogar com o Ayrton? Ele está aí. Não vi. Está aí embaixo. Eu nem tinha visto. Eu vou-vos pôr lá em cima numa squad. Até já, Diogo. Até já. Até aí, olha para cima. Papai. Ele não está habituado! Tem que ir à pesca! É isso! Pesca do tesourelo! Isso que foi saltado! O Fernando é que está acordado! André, obrigado! Bom dia, Marcelo, um grande abraço! Seja bem-vindo a todos! Oi, tem gente, cara! Oi, tem gente! Full cheater! Full cheater! Um já caiu no meu prédio, outro já caiu ali, um vai cair aqui, um vai cair lá, um já caiu ali. E eu vou cair aqui com vocês, cara. Que eu sou amiguinho. Aqui já comigo. Olha ela pirar-se já. Foda-se. A série M16, mano. Sou o gajo da M16, mano. Foda-se, tô. Ora bem, a quem posso dizer obrigado. Um obrigado ao Diogo, obrigado ao Carlos. Obrigado, e obrigado ao... Faz tudo. Faz tudo. Foda-se. Faz mesmo tudo. Falhou a noite. És fodido, cara. Sou eu, Fernando.
caramelo. Queres ver eu dar um tiro de M24, cara? Sou urubu. Veja, agora vou te roxar feito um coelho selvagem, cara. E vou matar o teu amigo. Anda, caralho. Foda, vai para o caneco, mano. Vem para aí com cantigas, rosa. Matei um. Não sei quantos é que faltam. Faltam dois, pelo menos, aqui do meu lado, mano. Ah, filho da puta! Quase que eu me podia, cara. Urso! Matou, mano! Está embaixo! Isso! Tem óculos, outro. Não tem nada para me curar. Toma, caralho! Morrangos! Morrangos! Como diz o outro! Morreram todos! Aí, caralho! Toma aí! Aqui mais gajos, eu matei o outro! Eu matei um! Toma aí, que é TKW! Embrulha! Não venham para a minha cidade ou quê? Tá visto aquele? Tava ali que é esse takeaway! Eu tens de dizer que não é para virem para a cidade, ok? É, embrulha que é takeaway! Embrulha! Quantas balas essa porra tem? Tem aqui umas 6x. Quem encontrar a minha VSS do. Eu dou M24-6X. Ouviram? Peraí, diz aí ao gajo para a cidade. É, não fazes barulho, cara. Não gritas. Caralho. Foda-se. Eu vou jogar assim, cara. Eu vou jogar assim. Vou mudar o meu estilo. Toma aí. Embrulho que até que é way. Alguém quer um compensador AR? Não. Não, querem coisas para me curar. Coisas para curar? Eu tenho kits. Queres bora, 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 vamos embora. Quero kits. Faz zona. Ninguém tem balão, pai, não? Não. Não venham para a minha cidade. Toma lá, onde é que estás tu? Faz a conta? Bora, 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 bora. Onde é que estás tu? Tu estás aonde, caralho? Ah, estás a tua quinta daqui e tu foges? Pô, tão fodido contigo. Tem dar-se, não vou morrer. Toma, espera por mim, cara. Vou te dar. É, e Bruno quer take away? Toma aí, Bruno quer take away? Quem é que está a fugir? Está a fugir. Fernando, não fujas, Fernando. Lebo, Lebo, faz de conta contigo, Fernando. Fernando, estás a fugir, Fernando. Venhas para a minha cidade, ó, Fernando. Take it away. Embrulho que é take away. Eu vou jogar com isto. Juro-te, vou jogar com isto. Eu vou jogar com isso para ver, vai ser hoje, caralho. Vai ser hoje que eu vou mudar a minha esquema. A minha modinha pantera, caralho. Lá vou eu, cara. Bora, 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 eu vi.
E eu tô de motinha pantera, cara! Pega de buggy! Pega de buggy! O outro rapaz morreu? O outro? Olha, vamos deixar a minha motinha pantera aqui, mano! Esses gajos são malucos. Esses gajos são malucos. Estão fora da zona para estar? Não, foda-se, isso não é comigo. Takeaway. Embrulho, embrulho que é takeaway. Tá fixe essa cena, cara. Daqui a nada estou aí. Anda, Portuga, cara. Anda. Apanha, apanha, Franco. Para que mais, Franco? Eu queria um colete e um capacete, se alguém tivesse. Pô, desse aqui fixe. Havia tantos. Pois, mas aqui não há nenhum. Aqui era mesmo takeaway, olha, peraí. Ora bem, isso vai fechar do outro lado da ilha, mano. Convém a passar é? A ponte. É. Vem já. Não venham para a minha cidade, ok? Não venham para mim, que eu estou de BSS! Seja bem-vindo, seja bem-vindo. Não se esquece de mandar o like, ou não custa nada, está aí embaixo. Está aí, acho é daquele lado, sim, daquele lado. É só fazer assim. Pode seguir o meu canal, ativa o sininho. Terry, deixa de acampar, anda a matar gajo. Oi, eu estou aqui, pá. Os gajos vão atravessar da praia, vocês estão aí sim, pegue botinhos. Vão atravessar? Claro que eles vão atravessar a praia. Vão atravessar é balas nestes gajos que estão aqui à frente, isso acabou. Estou fodido, caralho. Ah, meu Deus do céu, tem que ir lá acima, mano. Pegue bote. É...
Faltam 20, mano. 20 gajos. Não consegui ver o gajo, foi. Tá, me embrulho que é takeaway. Gajo atrás de mim, caralho, foda, vocês sabiam? Foda, estou fodido com vocês. Toma, embrulha! Toma! Quer outra? Eu vou para cima do morro, mano. Tá aqui, tá cheira mal, mano. Foda-se. Anda para cima do morro, Fernando. Vai ser mais fácil para fazer. É? Não, mas estão mais para lá, não estão para cá. É, estão para lá, mano. Foda-se. Eu vou subir aqui o morro. Caralho, cheira a comida, mano. Estou cheio de fome. Pedem maçã de torresmos. Foda-se. Tu achas que não dá para subir para aí, dá? Ainda por cima ela faz aquela comida com aqueles sabores, mano. Não está sozinho outra vez, mano. Foda-se. Caralho. Anda, Fernando. Vais cair e depois ninguém te consegue levantar. É assim. Tu adas, o teu café foi numa tigela daquelas. Foda da balda da tinta, mano. Não, foi à piscina. Foda. Ouvir os pássaros. Os pássaros? Há um calor do caralho aqui. Foda, tens sorte, olha. Tens sorte. Chegar. Já vamos. Está rico, carro a chegar aqui. Já sei, sei, eu vi o carro. Toma, embrulho que é takeaway. Embrulho que é takeaway. Gajo ali. Deu um tiro ao amigo, pá. Ele está de alegria. Puta, se não pega nele, mano. Não pega. Ele está protegido pelo demónio. Já me fodeu, caralho. Está protegido pelo demónio o gajo, mano. Não pega nele, caralho. Estou aqui coberto. Quem quiser vir, pode vir. Estou aqui por trás de uma pedra, mano. Num buraco. Está a vir para vocês ali, caralho. Está ali, mano. Está aqui. Não vai me foder, caralho. Está ali, Fernando, ao teu lado, caralho.
E eu a dizer a faz de conta, cara. Tá vindo um pra mim! Tem aqui um à minha beira. Aqui pra aqui. E tá aqui outro. Olha, morreu tudo. Foda-se. Ah, já morremos. Não. Caralho. Olha. Que puta de granada. Foda-se. Vou comer. Foda-se. O Fernando está mutado também. Eu estou farto. Faço chamá-lo para cá e ele não vem. Pronto. Siga. Eu vou deixar aqui o meu tio, o meu lugar ao tirinho. Até já. Até já.